Ô, Gustavão, eu queria te perguntar uma coisa, né? Ô, lógico, vem cá, senta aí. Vem cá. Vem cá, meu irmão. Cá. Diga, meu, o que eu posso ser útil aqui nesta hora? Minha sabedoria pode te ajudar, meu. Pode falar, meu. Eu tô falando sério, cara. Não, desculpa, então pode falar, irmão. O que foi? É que sim. Eu sei que você tem esse namoro assim com a Letícia. Sim. E que mesmo assim você se envolve, se encontra as mulheres. Que isso, cara? Não, não, não. Que isso? Tô no escritório aqui. Não. Que isso? Não é isso que eu quero dizer, não. É que assim. Tô querendo te dizer. É que você não tem dificuldade assim de se envolver com as mulheres. Você tá querendo pegar a Flavinha? Você também tá querendo pegar a Flavinha? Sabia, cara? Eu tô na cara. Nossa. Como você sabe assim? Pô, mas que isso, cara? Tá na cara. Só cego que não vê, ué. Mônica, por que você não arranjou coragem logo pra falar com ela? Ah, cara, que... Porra, ela é mais nova e... É um baita do mulherão, né? Mas você é um cara aqui do escritório, meu irmão. Você é um advogado daqui. Você é o que domina aqui, meu parceiro. Você é o leão disso aqui, cara. Você é um cara. Já sei. Você vai chamar ela e vai levar um lugar que você domina. O leão. Total, raw, leão, cara. Domina isso aqui. Chama ela, na junta. Tem controle. Estudo. Pô, cara, o único lugar que eu me sinto assim, controle, é aqui no escritório. Então é isso, é. Chama ela pra vir pra cá. Ela como estudiosa e boa estagiária que ela é, ela vai vir na hora. Fala, sei lá, que você tá precisando de uma ajuda aí numa pesquisa. Chama ela aqui, conta um pouco do seu sucesso, das coisinhas pra lá que você fez, as vitórias. Toma aquele champanhe que tem aí, tem um champanhezinho. Aí você vai ver, ela vai dar dois goles, ela vai ficar muito louca, meu filho. Vai começar a se atacar, vai passar um no cabelo, vai passar um em você, fazer um monte de coisa assim, vai pirar, cara. Pode pegar mais champanhe? Pode, irmão, pode pegar, fica tranquilo. Mano. Vai tomando tudo que você quiser. Dá duas coisinhas pra ela, que ela é uma delícia. Eu já fui. Você já foi? Né? Eu já fui ver a pesquisa que 99% das mulheres ficam bêbadas com champanhe. Com champanhe. Por isso que você tem champanhe? Por isso que tem champanhe? Cara, é isso, irmão. É isso. Senta, tá? Sente. Sente. Leão. Domina ela, do leão. Vou pegar ela. Vai pegar Vou ela. Pegar. Vai chamar a Vitória. É isso. Cara, eu posso só tomar um golinho daquele seu uísque antes de ir? Toma, seu uísque tá lá, só tomar um golinho. Ah, mas o leão vem. Vem se vem. Esse leão vem. Vem. Já vai que vai rugindo. Sou o cara. É. Isso, e ela é sua estagiária. Não, eu não vou ser o cara. Eu sou o cara. Você é o cara e ela é sua estagiária. É minha estagiária. Isso. Vai lá, irmão. Seu cara. Vai que era uma delícia. Ai, delícia.